Eita maravilha! E aí, meus amigos, vamos juntos mais um dia? Vamos mais uma vez fazer uma programação abençoada, uma programação diferente aqui no seu canal Rádio JB Gospel. É isso aí, sabadão na Rádio JB, 11 de dezembro. 11º dia do mês, temos aniversariantes aqui aniversariante na Rádio também. É claro que nós temos muitos aniversariantes, né? Por aí. Mas na Rádio também nós temos uma pessoa aqui que faz parte da programação da Rádio Alegria, né? Da rádio, que sempre nos ouve e nos dá a gentileza da sua participação, que hoje aniversaria é o meu amigo, o nosso querido amigo Carlos Alexandre, o Xande, mais conhecido como Xande, aqui em Belo Horizonte. Eita, Xandão, mais uma vez, né? Você está colhendo uma rosa no jardim da existência. Essa é uma frase, né, costumeira, mas de fato quem aniversaria está colhendo, né, completando, né, mais um ano de vida com muita alegria. A gente quer desejar a você muita paz, muita alegria, muita felicidade, muito amor, muita unção e muito Deus cada dia na sua vida, abençoando, prosperando e renovando, meu querido. Que cada dia você seja guardado, protegido e amado pelo nosso Senhor Jesus Cristo. Que você tenha muita paz, muita alegria, sucesso e muita prosperidade na sua vida. Deus abençoe. Que você tenha um dia abençoado, um feliz aniversário, não só hoje, mas todos os dias, Xande. Receba aí meus parabéns, meu querido, meu abraço, e que Deus abençoe a cada dia. Senhor Deus, nesse dia abençoado, está aqui o nosso amigo, nosso irmão, teu filho Carlos Alexandre, que aniversaria, que o Senhor venha dar a ele muita alegria, muita paz, muito sucesso, que o Senhor continue guardando, amparando e protegendo, que as suas mãos estejam abençoando nesse dia, e não somente esse dia, mas todos os dias da sua vida. Meu Deus, eu não tenho muito o que pedir no caso, né? Só agradecer pelas bênçãos que o Senhor tem realizado na vida dos nossos aniversariantes. Então, meu Deus, nesse dia, nessa data, abençoe teu filho, sua família, seus filhos, cada dia. Em nome de Jesus, obrigado por tudo, Pai. Amém. Então, Xande, é hora de chamar os nossos amigos que participam da rádio também. E eu vou tocar um sucesso do Voz da Verdade para você. Eu sei que você gosta muito do Voz da Verdade. Então vamos tocar sucesso do Voz da Verdade aqui na rádio também. É só sucesso. Glória a Deus. Rádio com seu ritmo. Oh, yeah. A rádio que está à frente do seu tempo. A rádio do milênio. Ligue 982269805. Participe da programação da Rádio JB, é claro. É isso aí, com muita alegria a gente quer chamar os nossos amigos que participam sempre da rádio também, para deixar um feliz aniversário para o nosso amigo Xande, o Carlos Alexandre, nosso aniversariante nesse dia mais que feliz.
Nossa amiga Rosângela de Aracruz deixou aqui para você, Xande. Felicidades, meu amigo Alexandre, para você, por esse dia tão especial que é o seu aniversário. Parabéns, parabéns, parabéns. Que possa ter muitos anos de vida abençoados e felizes. E que estes dias futuros sejam todos de harmonia, paz e desejos realizados. A minha amiga e a minha prima e nossa amiga Miriam do Pará, né? Deixou aqui meus parabéns para você, Xande. Muitas felicidades e muitos anos de vida. Que você seja muito feliz e que o Papai do Céu te encha de muitas bênçãos e paz e alegria. Que essa data se repita por muitos e muitos anos. Essa foi a nossa amiga Miriam, minha prima querida, aqui na Rádio também. E também minha prima, minha amiga, nossa amiga Núbia, lá do Pará também. Parabéns, Carlos. Que Deus abençoe. Continua abençoando grandemente. Feliz aniversário. São as nossas amigas participantes da rádio também hoje, no aniversário do meu amigo Xande. E Xandão, Deus abençoe. Aqui toca o seu sucesso. Que música não para. Inscreva-se no nosso canal. Essa é a Rádio JB, todo dia ligado e você liga para a gente dessa. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Sintonize. Deus me leve em teus braços, me faz voar até o fim. Deus sonhe os meus sonhos, Deus cuide de mim. Deus me leve em teus braços, me faz voar até o fim. O sol brilhará muito mais amanhã, o sonho se realizará, pois Deus sonhou os meus sonhos e em paz hei de chegar. Este projeto
Jeremias 17. O pecado de Judá está escrito com um ponteiro de ferro, com ponta de diamante, gravado na tábua do seu coração e nos ângulos dos seus altares. Seus filhos se lembram dos seus altares e dos seus bosques e das árvores verdes, sobre os altos outeiros. Ó minha montanha no campo, a tua riqueza e todos os teus tesouros darei por presa, como também os teus altos, por causa do pecado em todos os teus termos. Assim por ti mesmo te privarás da tua herança, que te dei, e far-te-ei servir os teus inimigos na terra que não conheces. Porque o fogo que acendeste na minha ira arderá para sempre. Assim diz o Senhor: maldito o homem que confia no homem e faz da carne o seu braço, e aparta o seu coração do Senhor. Porque será como a tamargueira no deserto, e não sentirá quando vem o bem. Antes morará nos lugares secos do deserto, na terra salgada e inabitável. Bendito o varão que confia no Senhor e cuja esperança é o Senhor. Porque ele será como árvore plantada junto às águas, que estende as suas raízes para o ribeiro e não receia quando vem o calor, mas a sua folha fica verde. E no ano da sequidão não se afadiga, nem deixa de dar fruto. Enganoso é o coração mais do que todas as coisas, e perverso. Quem o conhecerá? Eu sou o Senhor, esquadrinho o coração. Eu provo os pensamentos, e isso para dar a cada um segundo os seus caminhos, e segundo o fruto das suas ações. Como a perdiz que ajunta ovos que não choca, assim é aquele que ajunta riquezas, mas não retamente. No meio dos seus dias as deixará, e no seu fim se fará um insensato. Um trono de glória posto bem alto desde o princípio é o lugar do nosso santuário. Ó Senhor, esperança de Israel, todos aqueles que te deixam serão envergonhados, e os que se apartam de mim serão escritos sobre a terra, porque abandonam o Senhor, a fonte das águas vivas. Sara-me, Senhor, e sararei. Salva-me e serei salvo, porque tu és o meu louvor. Eis que eles me dizem: onde está a palavra do Senhor? Venha agora. Mas eu não me apressei em ser o pastor após ti, nem tampouco desejei o dia da aflição. Tu sabes que saiu do meio dos meus lábios, está diante da tua face. Não me sejas por espanto, meu refúgio és tu no dia do mal. Envergonhem-se os que me perseguem, e não me envergonhem eu. Assombrem-se eles, e não me assombre eu. Traze sobre eles o dia do mal, e destrói-os com dobrada destruição. A santificação do sábado. Assim me disse o Senhor: vai, põe-te à porta dos filhos do povo, pela qual entram os reis de Judá, e pela qual saem, como também a todas as portas de Jerusalém. E diz-lhes: ouvi a palavra do Senhor, vós, reis de Judá, e todo Judá e todos os moradores de Jerusalém, que entrais por estas portas. Assim diz o Senhor: guardai a vossa alma, e não tragais cargas no dia de sábado, nem as introduzais pelas portas de Jerusalém. Mas tireis cargas de vossas casas no dia de sábado. Nem façais, ou seja, nem tireis cargas
de vossas casas no dia de sábado. Nem façais obra alguma, antes santificai o dia de sábado, como eu ordenei a vossos pais. Mas não deram ouvidos, nem inclinaram as orelhas. Antes endureceram a sua cerviz, para não ouvirem e para não receberem correção. Será, pois, que, se diligentemente me ouvirdes, diz o Senhor, não introduzindo cargas pelas portas dessa cidade no dia de sábado, e santificardes o dia de sábado, não fazendo nele obra alguma, então entrarão pelas portas desta cidade reis e príncipes, assentados sobre o trono de Davi, andando em carros e montados em cavalos, eles e seus príncipes, os homens de Judá e os moradores de Jerusalém, e essa cidade será para sempre habitada. E virão da cidade de Judá e dos contornos de Jerusalém e da terra de Benjamim, das planícies, das montanhas e do sul, trazendo holocaustos e sacrifícios e ofertas de manjares em incenso, trazendo igualmente sacrifícios de louvores à casa do Senhor. Mas, se não me derdes ouvidos, para santificardes o dia de sábado, e para não trazer descargas alguma, quando entrardes pelas portas de Jerusalém no dia de sábado, então acenderei fogo nas suas portas, o qual consumirá os palácios de Jerusalém, e não se apagará. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Sintonize Web.